وسلم الله عليك يا نائب العربي يا ابو فاطمه يا رسول الله. Estamos a sair, não é? Estamos a sair. Simão, já saiu. Temos 44 km para completar o resto do track de ontem. São 9 da manhã, estamos a sair, está fresquinho, está bom, está 23 e meio. Acho que pelo menos toda a gente teve uma noite de descanso, mais ou menos. Portanto, vamos ver como é que isto corre. Está melhor a moto? Está melhor? Nota-se a diferença por trás. A moto já vai assim, mas tu vais assim. Pode ser que assim te dê mais confiança. Essa linha não foi muito bem escolhida, porque não tinhas ido a direito. Oh Miguel, o que é que foste aí fazer? Ai o caralho! Tão bem! Não tinhas um caminho por ali tão bom! Oh que caralho! Espera aí! Espera, espera! Eu só posso. Vai, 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 vai! És ali um caminho tão bom, meu! Oh, foda-se! Não há desafio! Ali não tem desafio! Ela que manda! Vai fazer esta merda aberta? Não! Não, saiu ao velcro! É bom para ficar sem telemóvel aqui, não? É, não é o telemóvel! É o powerbank que não funciona, é só o peso morto que vai ali! E aquilo não funciona! Hã? Só o peso! Só o peso! Olha, fazemos isto ontem. Caiu, caiu. Toda a gente vai. Não há controle nenhum. Mas tem de ser a esta velocidade, não é? Há outra forma. Quando a moto vai abaixo, um gajo perde a potência na trás. Seguras-te? Pera, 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 oi! Calma! Oi! Caralho!
Ele não tem, não tem confiança. No... Tem? Ele não tem confiança, mano. E está bem cansado. Miguel! O Miguel! Estás a fazer bem. Tira-me. Não dá, mano. É foda. É foda, mano. O gajo abrandar. Cansa-se, foda-se. E andar a pé, foda-se. Com tudo gajo que é para a moto em cima do carro. Simão, levantamos a roda de trás, sai da moto. Até nem é, mas pronto. Não, então vai para aí, vai para aí. Aqui já está mais. Vai para aí. Para aí? Ou para aqui? Tanto faz. Faz a alavanca, João. Faz a... Um, dois e três. Não tá. É? Já aqui.
Quantos metros? 100 metros. Então é um de cada vez. É um de cada vez. Para lá a meio. Um de cada vez. É aqui já? Começa aqui? Então vamos passar o primeiro. Tens de tentar ver se ganhas um bocado de velocidade. 20 km por hora chega. Não é preciso ir assim, percebes? Toma o teu tempo, com calma. Talvez segunda, não sei. Vai caralho, vai, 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 não pares! Não vi! Oi! Se ele se fode, está fodido! Olha! Já levaste a boca! Fica a caminho que é mais levezinho, tchau! Aquela mata fica com um quilómetro a mais! Isto é uma história para contar. O cabrão do meu requino foi-se embora com a minha moto. Vou editar. Eu já estava a pensar que o cabrão já ia embora. Dos trocos todos, sobrou 100 dirhams. Vou dar os 100 dirhams ao gajo. 100 a 100? Sobrou 100. 300 euros, vou dar os 100 dirhams ao gajo. Mesmo assim estamos a poupar muito tempo com ele. Estás a andar bem. Mais 5 dias disto e és um pró. É assim. Não estamos a andar em linha reta, não é? Não estamos, mas ele está a esperar mais morto. O que te dói? Que é isto? No baixo do braço? Pois. Vai lá com a cabeça na piscina. Está desanimado, né? Só para vir. Para a próxima. Os treinos têm de ser mais duros que a prova. Está a fazer mais duros.
montada tão cansada. Há lá barros fodidos nas subidas, mesmo, por causa do outro. Não é, esta areia é muito mais fácil. Pô, do uma de uma salada fixa. Salada fixa. E de Marrocos, quantas dialetas? Normalmente é 12. 12? De abelhas e árabe. Pero dentro do árabe, é de abelhas berberes, é de 7 idiomas. Fica um pouco diferente. Três pero... cada um? Não, três idiomas, três idiomas de abelhas berberes. Olha o bicho que me mordeu, que andava em cima de mim. Foda-se, quem se mata a caminhar, caralho. Até que eles estão. Não conseguia ligar a moto. Não? Não na areia, cansa para favor. Prefiro andar de moto. Senta-te na moto. Senta-te na moto que a gente já vem. Quer trabalhar? Sim, sim. Pá. Um, dois, três. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai. Tens de segurar a moto, né? Já vai a tua moto com caralho! Não
Mas depois de lhe dar gás assim, estás a ver? Esta estava fácil. Fui estacionar. Obrigado. Queres que eu vá levando a tua moto? Hã? Ah, claro, claro. Vai, 1, 2, 3, Miguel. Look at that. Solar está aqui, já. Cógelo ou cógelo aí? Estás a ver? Também cai! Pedro! Vais ter de pegar um chinelo novo ao homem, man! Não é uma questão de humilhação, André, o que vocês acham? Não, man! Ninguém está a dizer isso! Só que a mim está-me a gostar de ver-te a sofrer assim.
uns 5 minutos para o outro. Eu deito. Não, mano. Tens os meus sapatos. Mas ele calça mais do que eu. Temos de lhe dar o suficiente para o gajo se calçar. Quatro é melhor. Quatro é melhor do que três. Vamos rodá-la para apontá-la para aqui. Ah não, isso vira aí bem. Não vira bem. Pá, está cheio de calhau aí. Não vira bem. Um, dois, três. Caralho, não, mandem para cima de cima. Olha, até aquele 70. Não, este braço, este braço. Caralho, para fazer força, não é para te sentar. Esta velocidade, man. Mata a gente. Esta completamente. Depois tenho que ver isto para trás para ganhar a pronto. Pois foi. Ele está arrebentado, man. Ele desistiu. Ele está a fazer isto. Ele está a fazer isto porque. Oi. Quer. Quer sair daqui? Só vai recuperar consigo. Só. Só porque isto está a matá-lo, mano. Ele vê 100 metros disto. Desliga. Desliga. Vamos rodá-la para ali, mano. Vamos rodá-la, é melhor. Para ali. Deixa para ali, mano. Rodamos a moto para ali e o homem sai daqui. O gajo vai para cima dela cansado. Hã? Estou cansado. Já vai. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Vai, um, outra vez. Um, dois, um, dois, já três. Chego. Vai. Um, dois, três. Uau. Caralho. Puta. Se um gajo não tivesse amigos, estava fodido. Ei. Brincadeira, não é? Preciso de 5 minutos. O ano passado, quebrou. Fisicamente. Não, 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 não. Ficou um bocadinho anímicamente em baixo, depois no outro dia recuperou aí, espero que ele faça o mesmo, já está. Está arrebentado. É. Mas agora não tem nada a dar, vou deixar o pulo. Não, não, não. Ah, Simão, ganha da cara. Vai, Miguel, dá-lhe pau! Dá-lhe pau! Caminhar na areia cansa-me tanto, man. Forga-se. Como é que está o meu melhor amigo? Foda-se. Está quase, man. Pior está feito. Me foda a mim é caminhar na areia, meu. Foda-se, fico estourado. Pois estás, pois estás. Tu estás farto de levantar motos. Eu andei ali uma altura a levantar nelas, agora tens sido tu. Foda-se. Thank you.
onde estamos? No meio do nada. Conseguiste, caralho. Desculpa. Foi um amor muito grande. Dá licença. Para ser com a sorte, hein? Boa sorte. A vossa dos pais. Não, não, dá tudo ao homem. Já deste quanto? 50. Já ali estão mais 120, fica com o homem. Epá. É demais, não é? Não, não. É demais. Não, estamos sei, a dar 12 euros ao homem, mesmo. Pois, mano, é isso aí. É, 12 euros. Trabalham até à noite. Para nós. Pois é. Custa para... alguma coisa, 12 euros. Para nós não é nada, para eles é muito. Muito. Não é? Pá, foda-se. Estes gajos, olha lá. Este gajo não é nenhum desgraçadinho. Ele merece o trabalho que está a fazer. É isso mesmo que eu estou a dizer. Mas nada. Tal e qual. Só não é isso. Estamos todos de acordo. É só isso, mano. Tal e qual. Então foda-se, o gajo. Já viste? O gajo levantou. Estou a filmar? Estás. Ainda bem. O gajo levantou a pegar as duas mãos no guiador. Eu vi. Viste? Sim. Assim, quem? Qual como moto? Quem pega na bicicleta dele. Qual moto? Do Pedro. Mas já viste o bracinho dele? Poxa. Os gajos estão secos. É para comprar uns sapatos. Toma lá para comprar uns sapatos. Estavas a desviar? Estavas a passar por mim, sem me avisar? Eu não estava... Man, desculpa. Desculpa. Não foi... Desculpa. Mas eu estou a contar que a malta vai no trilho, man. Estás a contar mal. Pois estou, pois estou. Desculpa. Não foi essa a intenção. Só para te lembrar. Sim, sim. Estás a ficar assustado. Não, é que eu não apito porque penso que a malta se assusta porque pensa que foi uma queda ou uma moto ou não sei o quê. Não vem a ver nada, man. Eu sei, mano, eu sei. Por isso é que eu tenho esta merda aqui, percebe? Pá, desculpa. Não, é desculpa. É só para ter a terra a pensar. Certo? Não? Tens toda a razão, mano. Entrou-lhe o vato a mim. Thank you.
pesado. Não, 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 porque o gajo está dorido nas costas. Eu já lhe dei um ganda forte. Já lhe dei um ganda forte e fodi. E ele já ia. Pois, eu ia mesmo para o matar agora. Um dia. Dois, três. Surpresa, assassinou, só vi, não. Hã? O primeiro impulso foi só teu. Eu não fiz nada. Fui eu. Está quase. Sim. Hã? Quando acabar, acabou. Dá-lhe gás, dá-lhe gás. Está bom. Já saiu, já saiu. Calma, só vim para o pé de ti. Só vim para o pé de ti. Tu devias estar a curtir um bocadinho mais. Aproveitar. Mais depressa, podes ir e voltar. Não posso, tenho que poupar a gasolina, man. Se estivéssemos ao pé de casa. Esta pega mais baixo que a mim. Agora estou fodido. Tenho de ir buscar a minha moto. Ah? Pá, o coelhinho. Leve na moto dele. Na moto dele, estás maluco? Ah! Deixa estar a moto dele aí, man. Não quero levantá-la mais. Foda-se, estou fodido. Ah? Não, man, deixa estar. Vou relaxar. Ali, man. Se calhar exagerei um bocadinho na distância percorrida. Agora vou ter de caminhar, ué. Foda-se. Coitadinho do coelho. Se calhar exagerei um bocadinho. Desculpa. Dá cá o teu capacete. Aquece muito menos assim do que moto. Se calhar exagerei um bocadinho. Porquê? Precisas de dar um abraço, man. Precisas de levar um abraço. Vai levar mais. Vai levar um abraço e um beijinho. Eita.
Parabéns, Andréia. Parabéns, Andréia. Parabéns, epa, espera. Muitos parabéns. Dá um beijinho ao meu amigo. Eu já fiz o mesmo. Um beijo para ti, Andréia. Beijinho, amor. Sabes o que é que eu vos digo? Vou comer um beef jerky. Stormtrooper. Parece que estás em Tatooine. Olha aqui o Stormtrooper em Tatooine. Sabes o que é que eu digo? Filma aí, filma aí. Uhul! Opa, isto não é os gajos lá do... Estamos em Tatooine. Já me tinham dito isso. Primeiro dia. Um, dois, três, vá. Tudo ao mesmo tempo, man. Deixa a puta ir logo para o chão. Pois, o gajo está ali a insistir para quê? Está-se a can... Para de dar pontapés no banco, caralho. Pumba, pumba, pumba. Que a malta não espera, foda-se, malta nunca espera, é sempre mandar areia para os olhos. A malta não quer andar aqui. E nós a insistir com ela. Só isso, eu tento, canso. Sim, não sei se tem bateria. Olha aí. Olha o gajo, caralho, viste? Perdeu a emoção. Ganda Miguel! Foi o beef jerky que lhe deu potência! Já lhe disse? Já perguntei. Ah, tá. Já. Eu estava aqui dentro, agora de repente vi isto também é aqui tão perto. Mas ele está-se a divertir, man. A gente não pode negar isso. Não, mas ele está-se a divertir, man. Let's go!
Mais força. Para aqui, para aqui, para aqui, para aqui. Força, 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 força. Isso, força. Agora aponta à direita. Aponta à direita. Força, força. Força. Vai, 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 vai. Espera aí, espera aí, man. O gajo está à rasca das costas, man. E agora foi o pulso. Espera aí, espera aí, espera aí, Keir. Miguel, agarra aí de lado. Levanta, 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 levanta. Vai agora. São quantos? 15. Já aleijaste? 15 e 4. Um dia há 4 na moto. É muitas vezes. Muitas vezes. Estás a gravar? Estou. Será que é ali? Não é? Não. Nós estamos no track. Está a ver? Fica melhor ali. Vai. Fui eu que lhe disse. Ele disse, tenho vontade de lá ir ver. E eu disse, vai. Eu concordo, eu aceito tudo. Já fez o clique à areia para ti? Está quase o parafuso. Tali a terra estará uma coisa. Dia zarne da gulina te batnet. تالي اتجاه استرى وين كوزت دي الزرنين دغولين تبتنت تقلات اسيان ظنولين تزكت الله ما هيج غماني ننت زوكت الهديان مراجد هذا الدوين التكارد تكتبت نزوكت الهديان مراجد
هتا الدوين التكار ديت كتابت هانت ميتار بجا اتكيوض ولا الندامة هرات
conseguimos fazer o track que era suposto termos acabado ontem. Demorámos toda a manhã a fazer os outros 40 km. Foi muito complicado por causa da areia, estava muito mole, muito solta. Começou muito solta. Mas conseguimos fazer. Grande ideia! Grande ideia! Sim. Parar! Ok! Grande ideia! Grande ideia, amigo! Eu estava a ver no GPS, estava a pensar se isto fosse um valezinho com umas árvores, ia parar! Hã? Também eu. Esta merda. Já te como aquela. Tu não viste as pessoas à espera lá ao início da cidade? Sim. Vêm motas, as motas, chips atrás de nós. E eu subi das garagens. Ah. Fazem limpeza. Yeah. A moto, amanhã de manhã vais lá, parece que estás a começar o dia. Já percebi. Tá bom, tá visto?
para entrar da cidade para eu vi-os, ele deu a volta logo. Era tudo ao mesmo. E o outro bacana, o da Botinete, perdeu o boné. Por isso é que não está aqui. Atrás, estás a ver? Tanta pressa e agora quer ir para o teu. É tão bonito, caralho. Ele merece que eu me foda a pinha. Andaste a ter a pinha à malta toda. E depois é. Ah, isto é para ela, senhor, ninguém. É, eu vou pôr. Paras para ver um café. Caralho, eu tinha que parar. Já. Voltaste! Já fazes avarias na estrada, voltaste! Não andaste cá há 3 dias, não reparaste que eu não tinha lâmpada? Reparei! Então? E agora estava ligada! Que eu liguei o máximo! No, na tempeste de areia! Ah! E agora já não estava outra vez! Que foda-se! O gajo não se decide. Já me aconteceu nesta moto. Médio. Não, o meu explodiu. O meu explodiu, está tudo preto lá dentro. Foda-se, é só areia, caralho. Ainda tem, está bom. Está aí os teus lábios, não quer? Não. Uá! Que é bocado arranho-te e tu adoras! Eu vinha no meu capacete só dizer: só me apetece ganir, só me apetece ganir! Desapareçam daqui, caralho! Bora! Uma mais grande! Um papel! Olá, câmara! Quanto custa o painel? Quanto custa? Amanhãs. Amanhãs, e tirei. Ah! Sim. Olha como é que eu aqui. YouTube! Aí é como ele é cacê! Gás! Mamas grandes! Uhul!
that day with